Hello, welcome to my English Drops. Que temos hoje? Vamos falar sobre lixo. Lixo tem inúmeras definições em inglês. Vamos passar para vocês aqui 6 de várias. Existem outras várias, não esqueçam. A primeira é waste. Waste eu uso para sobras, para resto de cozinha, principalmente. Trash. Trash eu uso para aquilo tudo que não presta mais, não tem mais utilidade. Rubbish é comida estragada, resto de comida, latas, papéis, etc. E é mais usado na Inglaterra. Rubbish, ok? Litter também é um termo usado na Inglaterra, nas latas de lixo nas ruas. Se lê escrito litter can, ok? Então, litter é o lixo gerado na rua, o papelzinho de bala, a caixa de cigarros, etc. Okay? Isto é litter e é usado bastante na Inglaterra. Refuse é um outro termo usado, é um termo geral, é também usado para lixo doméstico. Okay? E por último, um interessantíssimo, sweepings. Vocês sabem o que são sweepings? Sweepings são aqueles lixinhos que ficam no canto, no chão, que você pode varrê-los. To sweep. Sweepings, lixinhos para varrer. Ok? Well, see you tomorrow with more English Drops. Don't forget to let your like and subscribe on my channel, please. Ok? Goodbye.